enfiar a mão na testa. Controlei! Porra! Você foi descoberto. Fui trollado! Que merda, hein? Ah, é, Pichuca? Tu acha que tu vai me pegar? Segura essa tabelinha de sinuca aí. Otário. Como estás aí? Comeu uma granadinha com a boca? Jogador de sinuca desde de 15 anos de idade. Tá, porra, fudeu. Último inimigo sobrevivente. Fudeu, fudeu. Tá onde? Tá em cima. Olá, Marilene. Errou! Não! Meu Deus! Que susto! Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Ah, eu achei que ia pegar no barretão. Repondo munição! Bora! Vai dar merda. Errou! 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 Ô, louco! Errou! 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 Granada! Errou! Errou! Desgraça! Quebra, porra! Carregando munição! Tu roubou aqui ou sua doida? Cadê ele? Vou matar aí. Filha da puta, vai matar minha mulher não, seu curto. Olha os caras trolando. Beleza, esses caras já tá gostando a live. Vamos entrar com tudo então nessa porra, moleque. Vai na frente, vai na frente. Você é meu cobaia. Vai, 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 vai. Isso. Ah, te vinguei. Relaxa, relaxa, relaxa. Meu Deus do céu, que susto! Vai. Tem um cara pra cá, tem um cara pra cá. Eu não sei aonde. Aí morreu. Morreu. Quase sumi. Derrubei, derrubei! Ah. Meu Deus! Derrubou? É doc, é doc, é doc, é doc. Fudeu! Ah. Um bunker aqui em cima. Tem um aqui, o Zé. Meu Deus! Que isso? Tem aqui. Os inimigos já estão protegendo o container. É hora de... Ah, mano, tá ali, tá ali. Ai, mano. Tem um bunker lá em cima. Que? Eu ia me enturmar com ele, tá ligado? Eu ia fingir que eu era um amigo dele correndo atrás dele. Você é foda, meu. Calma aí, tem um cara me marcando aqui. Ah, mano. Tá lá dentro já. Tá no corredor. Socorro! Tá aí, Igor. Socorro, eu sou a esperança de virar essa porra. Vem, vem, Tchutchuca. Não, atrai! Meu Deus, tomei por trás! Infelizmente a gente perdeu o jogo. Se liga o Mochi. Caralho, o Mochi tá patinando, morreu! Opa! Sumiu, sumiu! Ah, mano, já tá na garagem, tá tomando o cu. Como eu errei, velho? Que tá todo mundo. Mata essa desgraça! Tá na escada. Aqui tem, ó. Ai! Pera aí! Meu Deus! Você viu? O cara voltou, mano. O cara além de ruxar. E aí, meu filho? Vamos dançar, vem? Sabia que dá pra plantar aqui? Ah, eu vou morrer. Sim. Eu vou morrer. Que nada, eu vou ficar aqui, mano. Vou ficar cagando aqui em cima. Aí! Joga, joga, joga! Correu dois! Bim, bim! Derrubei! Boa! O Doc tocou o cara, ferrou! Fica esperto aí em cima, só garante, só garante! Caralho, o cara tomando o cu aqui, mano. Porra! Roubaram minha aqui. Fez 4K, velho. Ah, é, matou todo mundo. O outro que morreu mesmo, que sumiu. Não, tem cara não, ele vai morrer no Tchanka. Ele vai matar no Tchanka. Fica lá no Tchanka lá só, arrombado. Os caras da live estão mandando te dar TK. Ainda resta um agente inimigo vivo. Qual é? Não vou matar ninguém nessa porra mesmo? Proteja. Vai marcando bomba, tá no bom, tá no bom. Tá plantando. O ativador de bombas foi instalado com êxito. Já vi, C4. Direito. Eles te avisaram. Uhul! Só faz tiver. Pera aí. Você pegou Tatianka, não vale. Ativador. Uhul! Toma na boca! Nossa! Olá, Marilene! Aí está lá em cima com ele, mano! Ah, o pau quebrando, vai, mo! Está lá em cima com ele! Aí está... O peixe está caminhado! Volta aí! Esquerda! Oxi, né? Que aquele cara tava, pelo amor de Deus! Meu Deus! Ô, se alguém achar, me dá essa kill aí, pô! Ai, escorreguei! Socorro! Fudeu, mano! Ah, vai tomar no meu cu, porra! Eu tinha escorregado!
Ganhamos de recrutinha, filho. Quem disse que não é possível, tá aí a prova. Fui carregado. Pela Dayana. Olha o sorriso da garota, toda orgulhosa. Vai ter um. Adeus! Caralho! O cara deu essa arma pra cima de mim. Meu Deus, quase levou o vermelho. Passou correndo aí, pega! Pega esse demônio! Pega esse capeta, vai pra cima dele! Boa, mano! Ô, o Fuso vai ter que morrer, velho. Eles estão com um a menos lá e tá todo mundo de recruta. Ah, não vai. É, tem que ser justo, pô. Todo mundo de recruta, um a menos ainda. Não mata não, seu burro. Eu não ia te matar, caralho. Eu não vou confiar em mais ninguém. O que eu vejo na minha frente foi T-Bag, eu vou matar. Os caras fazem T-Bag na maior inocência e depois mata. Os caras estão no rapel aqui, ó. Foda-se! Caralho! Pula! Defesa tá aqui! Pega essa porra! Corredor, mano! Ainda resta um agente aliado vivo. Vai pegar a defesa não, pô! Sai agora mesmo! Saiu, na janela! Tem na janela outro. Entrando! Uhul! Boa! Tá lá fora, deve ter pego defesa. Ele pegou? Tá na principal. Subiu. Já saiu da escada? Já. Vai plantar. Ele está ativando uma bomba. Já vi ele. Desativador localizado. Proteja as bombas e. Uhul! Oi, vídeo! Oi, não diga! Vai ganhar um salve do vídeo. Salve, não diga! É nóis! Ah, mano, o cara ali. Localizado. Deu um seu buceta aqui, fi. Rajada de pistola. Não, caiu meu drone, é o único que eu tenho. Foi cara essa porra. Foi cara. Costa. Café. Não acredito, que é isso? Tem um cara. Olha o cara aqui. Botou o cara aqui. Peguei, eu tenho aqui. Meu Deus, é um recruta. Ah, de escudo não. É covardia. Que culpa eu tenho? Aí, boa, me salva. Caralho, mano, me salvou muito. Fudeu, moleque. Fudeu, os dois de recruta ali, ó. Não dava. Os dois de escudo não dá não, pô. Mano, esses caras são firmeza, velho. Os caras pegam recruta também, mano. Onde é que desce aqui, mano? Tem um bagulho que desce aqui, não tem? Cadê? Aqui, ó. Estoura só pra aqui. Mano, aqui não. Fudeu! Ai! Não morri. Ah, os caras mandaram bem, mano. Tô vindo pegar recruta. Mandei bem, mandei 9, velho. Ele que venha. Vai vir agachado. Olá, Marilene. No quinta não, seu arrombado. Volta aqui, seu corno. Eu quero kill. Tinha que vir embaixo, mas não tem ninguém nem no biológico. Ô, bosta! Você entrou na frente, eu tava atirando lá nos caras. Ah, vai quitar mais não, né? Não quita de novo não, seu arrombado. Tá pra esquerda. Restam 5 segundos. Volte a proteção do container assim que a ameaça for neutralizada. Aliados eliminaram as forças inimigas. Fodendo, mano. Olha isso, velho. Quem tá com o fone bugado? Nossa, o hacker tá como aí? Isso aqui é pra mostrar pra galera que o recruta é o melhor operador que existe nessa porra de jogo, filho. Vocês que menosprezam ele. Ei, Twitch, perdeu o drone, sua truta. Perdeu o drone também, otário.
fita, seu otário.